Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma rádio? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma rádio? It's gonna be a day when you win. You can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can go. This is gonna be. Oh, poderoso. Ó, se manda pro pai, ele manda isso daí, ó, essas coisas pro grupo. Galera, esse vídeo foi pra mostrar que eu tava interessante, eu baixei faz pouco tempo e eu queria mostrar um site. O site que eu tava gravando é esse, ó. O like. Eu vou mostrar mais um pouco dele, tá? Assim, ó, tem várias coisas pra você ver, entendeu? Daí dá pra fazer várias coisas legais. Por exemplo, tu pode gravar, mas eu tô ainda não criei a conta, daí não dá pra eu gravar. Daí é umas coisas mal maneiras, entendeu? Daí é bom pra gravar um vídeo engraçado, outro faz loucura. Ó, por exemplo, ter medo de morrer, não, tipo isso. Daí, ó, tem muita coisa. Vou entrar nesse, ó, como ver. Ó.